Olá, eu sou o Nivaldo Prieto e estou aqui na cabine ao lado de um louco por futebol, Paulo Vinícius Coelho. Eu posso ver muitas caras preocupadas ali na arquibancada, viu, PVC? E não é para menos, Prieto. Os visitantes têm um grande time, com jogadores que não sentem a pressão de jogar fora de casa. Só não vencem hoje se algum imprevisto acontecer. Estamos com o jogo em andamento por aqui. Acredito que teremos mais um jogo muito equilibrado. Cliver. Roy Mackay. Rui Costa. Nuno Gomes. Se o passe sair direitinho, eles vão para a cara do gol. Rui Costa. Zenden. O silêncio é absoluto na torcida de fora. Eles podem sentir o perigo dentro de campo. O time parece preso, Prieto. Não consegue jogar. Assim fica difícil. Foi bem o zagueiro para cortar o ataque. Bola recuperada. Só dá ele com a bola, tá fazendo tudo sozinho. Vinte e cinco minutos. Cliver. Quem não chuta não marca, e ele pelo menos tentou. Grande tentativa, Prieto. Ele merecia o gol. A bola fica mais redonda no pé dele. Figo com ela. Van Bronckhorst. Cocu. Eles mantêm a posse de bola. Tudo indica que ninguém vai inaugurar o marcador no primeiro tempo. Agora ele tem que marcar. Que controle de bola. Zenden. Falta marcada. O juiz está bem hoje, hein? Cruzamento perigoso. Retomou a posse de bola. Boa chegada. O árbitro encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para os vestiários. Já está valendo. Começa o segundo tempo. As coisas definitivamente estão ficando interessantes. Grande interceptação por ali. Belo lance. Manteve a posse de bola. Não pegou na bola como deveria. E o goleiro apenas olhou ela sair. Ele não está em um dia feliz, Prieto. Perde um gol atrás do outro. Opa, boa bola. Abriu na lateral. Vidigal. A defesa está muito desarrumada. Ele vai embora com a bola. Heisiger. Seedorf. Roy Mackay. Carrinho leal. Na bola. Segue o jogo. O juiz marca a falta, mas não mostra cartão.
grande interceptação por ali. Rui Costa. Nuno Gomes. Cruza logo, meu filho. Cruza de uma vez. O que ele está esperando? Cocu. Vai passando por todo mundo. Seedorf. Vai-se embora com a bola. Pode ser uma boa chance. Pauleta. A bola fica mais redonda no pé dele. Figo com ela. Falta marcada. Não tem o que reclamar. Dentro da área. Olha o perigo. Roy Mackay. Sai bem o goleiro para ficar com a bola. Rui Costa. Falta pouco. O jogo continua indefinido. Será que ele bate o goleiro? Que isso? Muita força. Pouco jeito. Ele perdeu um gol que não poderia ter perdido. O técnico se desesperou no banco. Fez falta por ali. Não tem do que reclamar. Eles fazem a bola rodar. Os passes são rápidos. Falta feio. É óbvio que tem que tomar cartão por isso. O juiz não pensa duas vezes e mostra cartão amarelo. Agiu corretamente o árbitro. Não dá para imaginar porque o juiz não tirou o cartão do bolso. O outro jogador parece ter uma confusão séria. Nossa, Pietro, como esse time pega forte. Bate logo no gol. Chega bem na dividida. Cocu. Cliver. Roy Mackay. Falta. O juizão não pensou duas vezes. É o final do tempo normal. Vamos precisar da prorrogação para saber quem será o vencedor. O treinador sabe que o emprego dele depende de uma vitória em campo, PVC. Seus companheiros tentam dar opção de passe. Olha que chance, chuta logo. Zenden. Dentro da área. Olha o perigo. E agora? Ele vai conseguir cruzar. Boa entrada para cortar o ataque. Vai terminar o primeiro tempo da prorrogação. Ninguém está na frente.
Acabou! Que jogo equilibrado! Tudo será resolvido na decisão por pênaltis. Agora eu quero ver. A torcida prende a respiração aqui no estádio. Está autorizado. Expectativa geral. Jogo encerrado. Está na rede. Dá para sentir a expectativa no ar. Vamos ver se ele converte o pênalti. Autorizado. Vai correr para a bola. O goleiro não pegou essa. Está na rede. Que defesa incrível do goleiro. Essa já estava lá dentro. Para fora! Faltou capricho nesse pênalti. Perdeu! Está autorizado, vai sair a cobrança. Gol! Autorizado, vai correr para a bola. Não deu para o goleiro! Gol! Eles são os campeões! A festa já é grande no gramado!